Olá pessoal, olha, eu tive problema de som agora em duas tentativas de live, mas eu acho que agora tá bem, as coisas estão funcionando. Pessoal, eu tô aqui na Câmara Municipal do Rio de Janeiro, nos meus trabalhos como vereador, mas eu confesso hoje que meu coração está apertado olhando para Brasília. Olha, hoje vai ter uma votação. Pessoal, tem muita coisa acontecendo em Brasília no dia de hoje. Vocês viram a declaração do Deltan Dallagnol, aqueles diálogos, em que ele diz que a prisão do Lula foi um presente da CIA. Olha, pessoal, quem puder entrar no canal à esquerda, um canal que eu fazia sempre com a Vanessa Graziottini, eu tenho um vídeo de 20 minutos mostrando o papel dos Estados Unidos nesse golpe que aconteceu no Brasil. Desde o afastamento da Dilma, a prisão do Lula, a eleição do Bolsonaro. Mas eu, sinceramente, eu acho que a gente vai ter que espalhar isso pelo mundo. O procurador que denunciou Lula falando que a prisão do Lula foi um presente da CIA. E hoje, no dia de hoje, quando eu digo que hoje é um dia quente lá em Brasília, porque vai ter votação da autonomia do Banco Central, mas vai ter hoje também, na segunda turma do Supremo Tribunal Federal, o colegiado vai decidir sobre o compartilhamento dessas trocas de diálogos entre procuradores e juízes da Lava Jato, essa vergonha, com a defesa do presidente Lula. Houve uma decisão do Lewandowski, e eu acho, sinceramente, que essa decisão do Lewandowski corretíssima, que vai desmoralizar por vez todo aquele processo da Operação Lava Jato. Mostrar que não houve isenção alguma. Esse é o passo central para o Moro, a partir de um novo julgamento do Supremo Tribunal Federal. O Supremo Tribunal Federal dizer que não houve isenção por parte do Moro no julgamento do presidente Lula. Então hoje a gente tem que acompanhar. É hoje à tarde, eu acho e eu confio que vai ter uma maioria em que vai prevalecer uma maioria na posição do ministro Lewandowski, que deu esse direito à defesa do presidente Lula. Isso aqui é fundamental para o próximo passo, pessoal, que é a recuperação dos direitos políticos do presidente Lula. A presidente Gleisi do PT, ela foi muito bem quando disse o seguinte: nós não podemos admitir a hipótese que o Supremo diga que faltou isenção ao Moro e o Lula não recupere seus direitos políticos. Porque tem gente dizendo que eles vão tentar achar uma saída, né? Na verdade, se o Supremo fizer isso, é desmoralização, é compactuar com tudo que Moro fez. A nossa luta é pela recuperação dos direitos políticos do presidente Lula. E volto a dizer, Deltan Dallagnol, o procurador, isso tem que rodar o mundo, pessoal. Isso tem que rodar o mundo. As pessoas na Espanha, na França, nos Estados Unidos, na Ásia, na África, tem que saber, olha, o procurador que condenou o Lula reconhece que foi um presente da CIA. Tá muito claro, porque o Cristiano Zanin e a Valesca, sempre, desde o começo, falavam disso, da participação do Departamento de Justiça norte-americano nessas operações aqui no Brasil. E agora está claro que essas operações aconteciam por fora da lei. Por fora da lei. Então eu acho que a gente vai ter material suficiente para desmoralizar essa operação Lava Jato, mas para anular essa condenação do presidente Lula. Mas eu estou gravando esse vídeo hoje aqui, pessoal, também porque vai ser votado daqui a pouco. Estão querendo votar a autonomia do Banco Central brasileiro. Por que isso é muito grave? Eu acho que isso aqui, o que eles estão querendo atingir é a soberania do voto popular. Quando você elege um presidente da República, eu quero eleger o Lula, presidente da República, a nossa luta é essa, o Haddad. Quando a gente elege um presidente da República, a gente está votando num projeto de país. E você tem o teu direito de indicar o presidente do Banco Central. Porque o Banco Central, você não desenvolve uma política econômica de crescimento econômico, de geração de empregos, de desenvolvimento do país, sem o Banco Central. O Banco Central detém a política monetária e cambial, taxa de juros. Você sabe que o Banco Central norte-americano, o Fed, ele tem duas metas: combate à inflação e geração de empregos. Porque a economia, quando está paralisada, você tem ali na política monetária, você baixa a taxa de juros. Você tenta colocar a economia para crescer.
Estão querendo tirar isso do próximo presidente da República. Eles querem uma autonomia em relação ao povo. Eles querem, na verdade, que os bancos decidam completamente tudo, independente de quem seja eleito presidente da República. Isso é muito grave. Eu, quando fui senador, sempre trabalhei na Comissão de Assuntos Econômicos, cheguei a ser presidente da Comissão de Assuntos Econômicos. Eu tinha uma proposta para o Banco Central ter um duplo mandato, geração de empregos e combate à inflação. O fato é que a gente não pode admitir. Eu espero que a nossa bancada lá hoje faça o que tiver que fazer, em frente. Não pode aceitar esse crime, né? Não pode aceitar esse crime. Nenhum país tem projeto de desenvolvimento econômico sem que o presidente da República possa indicar o presidente e os diretores do Banco Central. É simplesmente isso, pessoal, que eles querem fazer nesse dia de hoje. Então é gravíssimo. Então eu estou aqui na Câmara Municipal, mas meu coração está apertado, falei com o Requião. Requião está para morrer no dia de hoje. Porque Requião batalhou isso a vida inteira também. E a gente sabe como isso é grave. Queria comentar um último assunto, pessoal, sobre o aumento da gasolina, do botijão de gás e do diesel. Olha, cabe a gente lançar os argumentos corretos para fazer a disputa política sobre esse tema. Porque o Bolsonaro agora está falando de ICMS, os caminhoneiros estão reclamando do governo, mas eu estou vendo nos grupos, eles estão repetindo a tese do ICMS. E que não é a tese correta. Até porque o ICMS, o imposto de arrecadação dos estados, os estados brasileiros, pessoal, estão quebrados. O problema não é esse. O problema é que a Petrobras mudou sua política de preços. A política de preços da Petrobras agora está completamente vinculada ao mercado internacional. Por que isso? Porque na lógica desse governo Bolsonaro, de Paulo Guedes, o presidente da Petrobras, Castelo Branco, o que vale são os interesses dos acionistas na Bolsa de Nova York. A maior parte desses acionistas são corretoras e bancos que querem aumentar seus lucros. É isso que está acontecendo. Porque, na verdade, a Petrobras... Olha, o presidente Lula, quando era presidente da República, ficou oito anos, sem dar aumento do botijão de gás. Porque ele sabia, olha, a Petrobras é uma empresa pública, nós temos que ter preocupação com o povo mais pobre, o impacto disso na vida do povo mais pobre, né? Isso aí tem um impacto gigantesco. Nós sempre tivemos essa preocupação com a Petrobras. A Petrobras fazer uma política de conteúdo local, comprar plataformas, navios no Brasil para gerar empregos aqui. Vocês sabem que eles acabaram de dizer, agora decidir, que vão comprar duas plataformas na Coreia do Sul. Os nossos estaleiros estão completamente abandonados, vazios, porque a Petrobras agora funciona só na lógica dos seus acionistas. Mas a Petrobras é uma empresa pública. E aqui eu quero voltar à questão do preço da gasolina, que aumentou 8,2%, do diesel 6,2%. Olha, pessoal, nós sempre tivemos, quando Lula e Dilma foi presidente, a preocupação em não ter alterações, não ter uma volatilidade muito grande nos preços. Vocês lembram na época do Temer? Quando o Temer entrou, eles mudaram logo essa política, ela aumentava quase todo dia. Agora, eles alongaram mais, mas a lógica continua a mesma. Eu quero dizer para você, que está nos escutando, que esse preço da gasolina, do diesel, do gás, podia ser diferente. Por quê, pessoal? Porque o Brasil, nós produzimos muito petróleo. E a gente extrai o barril de petróleo. Eu conversei com muitas pessoas aqui da área, estudiosas do tema, a um preço de mais ou menos 20 dólares o barril. Com todos os investimentos que tem que ser feitos, você chega depois, refinado, a 30 dólares. Sabe quanto é que está o preço do barril de petróleo ali? Perto de 60, 55 dólares. Então, na verdade, a Petrobras está tendo um lucro gigantesco para favorecer os seus acionistas. Quando ela poderia, nesse momento, não dar esse reajuste, continuar tendo lucro. A Petrobras podia, sem esse reajuste, continuar tendo lucro. E fazer, claro, que você sempre tem que ter um basilamento com o mercado internacional, mas você faz isso olhando para frente, como foi feito na época do Gabriele.
Então, na verdade, o aumento que está sendo dado, a lógica só é uma, de favorecer os interesses dos acionistas, banqueiros, corretoras, que detêm títulos da Petrobras na Bolsa de Nova York. Se existisse algum sentimento, olha, o Brasil está numa crise, no meio de uma pandemia, tem muita gente desempregada, você poderia não dar esse aumento e a Petrobras continuar tendo uma taxa de lucro gigantesca. Que volto a dizer, toda extração no Brasil é feita com 20 dólares o barril aqui no Brasil. O preço internacional é 55 a 60, com todos os investimentos que refino. Tem mais uma coisa, pessoal. A gente era para ser completamente autossuficiente. Aí a gente teria menos incidência ainda dessa variação do preço internacional. Só que o governo do Bolsonaro, eles estão vendendo as refinarias. Hoje venderam a refinaria lá da Bahia, a Relan, segundo a FUP, Federação de Petróleo, pela metade do preço, que valia 3 bilhões, venderam por 1,5 bilhão. Vocês entendem a lógica? Como é que a gente, nós tínhamos um parque de refino aqui, a gente podia estar completamente autossuficiente, gasolina, gás, diesel, nós estamos vendendo nossas refinarias para virar exportador de petróleo bruto. Pessoal, é um crime. Então a gente tem que entrar no debate político, dizer a essa turma que poderia ter uma outra alternativa, porque a Petrobras é uma empresa pública. E uma empresa pública, no momento, eu sou da tese que a Petrobras tem que ter lucro, viu? Eu não defenderia aqui uma tese que ela teria que ter prejuízo, não, teria que ter lucro. Mas não precisa estar completamente vinculada ao preço do mercado internacional de petróleo. Não precisa. Então, estou falando tudo isso aqui porque quero dar argumentos para a nossa turma que defende a democracia, que se contrapõe a esse governo. Esse é um tema que interessa a vida das pessoas e a gente tem que mostrar que na época do presidente Lula e da Dilma foi diferente. Eu estou aqui na Câmara Municipal e hoje foi interessante porque tem uma comissão de economia e veio aqui representantes da construção civil, né? Os caras fizeram uma explanação sobre... O Rio de Janeiro está numa crise econômica gigantesca. E quando eu vi lá o número de empregos gerados pela construção civil no Rio de Janeiro, eu não me contive e olhei para os vereadores. Olha lá, é tudo na época do Lula e da Dilma. Porque era um negócio impressionante, né? É impressionante. E aí eu quero chamar a atenção dessa Lava Jato, que está sendo desmascarada, mas que destruiu a indústria nacional. Olha, era para prender quem estiver envolvido em corrupção na empresa tal, era para prender. Aqui no Brasil, não. Eles acabaram soltos, cheios de dinheiro no bolso, mas destruíram as empresas, que eram patrimônio do país. Nenhum país do mundo destrói suas empresas. Então a gente fez isso aqui no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é um estado em destruição, pessoal. Eu, quando vejo os estaleiros, a quantidade de empregos que eram gerados aqui nesse Rio de Janeiro. Então a gente tem que lutar muito para tirar Bolsonaro, para voltar a ter um projeto de desenvolvimento nacional. E é para isso, pessoal, eu peço que a gente acompanhe, que a gente fale com os nossos parlamentares. Eu, se estivesse lá hoje naquela Câmara dos Deputados, cara, eu não sei. Essa sessão de hoje, não dá para deixar que ela aconteça assim, nessa normalidade, depois da compra de votos que teve Bolsonaro com Arthur Lira. Arthur Lira está pagando ao mercado a compra de votos na eleição. Veja bem, não dá para aceitar essa autonomia do Banco Central. Eu estou vendo aqui as interações. José Lisboa está dizendo que é do PT. Ana Zola, Anitta, volta PT. Antônio Moreira, da UP. Ô Antônio, tudo bem, querido? Pessoal, é isso, olha, eu chamo a atenção de todos. É um pedaço do Brasil, da nossa soberania, da soberania também do voto popular que eles querem levar. O que eles querem, na verdade, é se livrar do povo. E é isso que eles querem com essa autonomia. É autonomia em relação ao povo, ao voto popular. É isso que está por trás de todo esse processo. Então eu estou aqui do Rio de Janeiro, vou continuar aqui nossos trabalhos hoje aqui, mas confesso que hoje o meu coração está em Brasília, porque a gente, de alguma forma, tem que tentar impedir que esse crime aconteça com essa votação da autonomia do Banco Central. E no mais, pessoal, temos que
esses diálogos do Deltan Dallagnol, que fala da CIA, eu acho que a gente tem que colocar isso, tem que postar o tempo todo isso, e isso tem que sair aqui do debate apenas nacional. Eu vi que a bancada do PT, é um direito dela, está reivindicando a Comissão de Relações Exteriores da Câmara dos Deputados, colocar o deputado Arlindo Schinaga. Eu acho uma decisão acertadíssima, porque a gente cada vez mais tem que denunciar o Bolsonaro também olhando para o mundo. Para o Brasil, a popularidade dele cai, hoje na pesquisa do XP ele perde mais 2 pontos, vai para ruim e péssimo com 42%, mas a gente tem que cada vez mais olhar para o mundo. E eu acho que essa denúncia internacional é importante. É importante as pessoas que saibam do que fizeram contra o presidente Lula, né? Vamos lutar, pessoal. Vamos recuperar os direitos políticos do Lula. É Lula. Lula que vai derrotar o Bolsonaro. Vamos em frente.